And besides this, given all diligence, added to your faith virtue, and to the virtue knowledge, and to knowledge temperance, to temperance patience, to patience godliness, and to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness charity. But the listener is not receiving it as different. See, there is seven qualifications to make the statue of God. There are seven church ages that God has brought the church to this qualification, and there's seven messengers to do it. There's seven. Gotcha. Nós estamos anunciando a mensagem precursora da segunda vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Assim como João Batista foi enviado para precursar minha primeira vinda, tua mensagem precursará a minha segunda vinda. Ouça nesse instante mais uma mensagem que te dá fé de arrebatamento. O tempo do entardecer, um profeta Deus mandou com a mensagem sincera, com assim diz o Senhor. Hebreus, capítulo 4. Mensagem entregue por William Marion Branham no dia 1 de setembro de 1957 em Jeffersonville, Indiana, Estados Unidos da América. Tradução, a palavra original. É, saber mais sobre o nosso bendito Senhor. E esse é nosso propósito de nos ajuntar aqui, é para esse propósito. E agora, e para orar pelas crianças enfermas. E nesta manhã nós tivemos uma maravilhosa bênção das Escrituras. Estamos tentando tomar, cada hora do culto, uma parte de... Estou ensinando no livro de Hebreus, tem sido pelas últimas 2 semanas agora. E agora, o Senhor permitindo, nós continuaremos na quarta noite, então no domingo de manhã e domingo à noite, em... O tanto de tempo que eu ficar aqui desta vez. Não um reavivamento, mas é o reavivamento, uma reunião em nossas noites regulares. Então estamos muito, muito felizes em ter este tempo de encontrarmos com nossos bons amigos pela cidade, ao redor das cidades falls por aqui. E se acontecer de termos um cancelamento ou algo, pode ser que o Senhor nos dirija logo a... Talvez poderíamos ter poucas noites, talvez no ginásio ou algo, após algum tempo, se o Senhor dirigir para aquele lado, a um lugar onde possamos ajuntar nosso povo. E vimos pessoas que estavam como que subindo, voltando e dizendo, não havia espaço para entrar. Claro que o tabernáculo é muito pequeno. E simplesmente acomoda poucas pessoas e estamos tão felizes que estamos desejando sair e assentarmos no calor e ouvirmos a palavra do Senhor. E oramos para que Deus te abençoe e te ajude excessiva e abundantemente. E agora, nesta noite, nós queremos, estamos começando no capítulo 4. Quantos estavam aqui nesta manhã? Vejamos suas mãos. Oh, isto é maravilhoso, realmente todos vocês. E estamos, começando no capítulo 4 do livro de Hebreus. E, oh, que livro maravilhoso! Estão vocês gostando dele? E ele está comparando escritura com escritura. E Paulo, antes dele testemunhar sua experiência, ele teve primeiro que descer até a Arábia e encontrar através da palavra se isto era verdade. Eu gosto disto. E na lição desta manhã, nós encontramos no ensinamento nesta manhã, que Cristo era o mesmo ontem, hoje e eternamente. E Paulo descobriu que a mesma coluna de fogo que dirigiu os filhos de Israel, o havia encontrado no caminho para Damasco. Nós encontramos que a coluna de fogo que dirigiu os filhos de Israel para fora do deserto para a terra prometida, encontrou Paulo no caminho de Damasco e chamou a si mesmo de Jesus. Então nós encontramos a verdadeira e suprema Deidade de Jesus Cristo. Todo o livro, aqui, é simplesmente uma revelação de Jesus Cristo. E ele vem. Nós encontramos que muitas vezes e de várias maneiras, falou Deus aos pais através dos profetas, nestes últimos dias através do seu Filho, Cristo Jesus. Ele se revelou. E o livro de Gênesis Apocalipse não é nada a não ser uma constante e perpétua revelação do Senhor Jesus. E nós encontramos que foi ele que estava na sarça ardente. Nós encontramos que foi ele que estava com Deus antes da fundação do mundo. E nós encontramos que, no Novo Testamento, ele era Deus e homem juntos. Então, quando ele deixou o Novo Testamento para ir ao céu, ele disse, eu vim de Deus e volto para Deus. Então, quando Paulo o encontrou, ele estava na mesma forma que ele estava quando ele dirigiu Israel a uma coluna de fogo.
e Paulo olhou bem para sua face, não sendo convertido, e isto deixou com problemas nas vistas pelo resto dos seus dias. Ele ficou cego, e por muitos dias ele não podia ver nada. Ele teve que ser guiado a uma rua chamada Direita. E Deus tinha um profeta lá embaixo com o qual ele havia falado, chamado Ananias, o qual entrou, através de uma visão, e colocou suas mãos sobre Paulo, e disse, Irmão Paulo, receba a sua visão. E nós encontramos então que o mesmo Espírito Santo, aquele mesmo Senhor Jesus, chegou para Pedro na forma de luz e o libertou da prisão. E nós encontramos que aquele mesmo Senhor Jesus, nestes dias, continua naquela coluna de fogo, a luz, que está guiando o seu povo, a sua igreja, realizando a mesma coisa, dando visões, vindo e colocando as mãos sobre o povo, por visão. O Senhor Jesus, com o qual encontrei domingo passado de manhã em casa, e disse, um homem de cabelos pretos, grisalhos virá. Ele é grego. Sua esposa de meia idade, e estará chorando no altar. Alguns deles haviam dito isto, e sabiam que isto estava acontecendo. Ele estava paralítico, não tinha o nervo balanceador de sua cabeça, ele não podia nem mesmo ter controle de seus pés ou seus membros, e ele estava cego. E para provar isto duas vezes tinha uma pequena senhora que veio receber oração por enfermidade primeiro, então eu virei para trás e pedi ao irmão Tons para vir orar, e nós, assentados aqui olhando aquilo se desenvolver. Então desci e orei pelos enfermos, e voltei. E ela veio exatamente de acordo com a visão, e segurou no meu braço e começou a chorar, e disse que o doutor Ackerman lhe havia enviado ali. O doutor Ackerman é um amigo meu, um católico. Seu filho é padre no mosteiro em St. Maynard, lá embaixo em Indiana. E este homem era de Jasper. E o senhor o curou tirando-o daquela cadeira, ele levantou e andou. Ele podia ver tão bem quanto qualquer um, e saiu do edifício, normal e curado. Tudo através de uma visão. Irmão Saulo, o Senhor Jesus que apareceu para você no caminho, me enviou para que eu pudesse colocar minhas mãos sobre você, para que você pudesse receber a sua visão e se enchesse do Espírito Santo. Maravilhoso! Então nós descobrimos, vendo que temos esta grande salvação, não deveríamos. Não poderíamos escapar da punição e ira de Deus, se negligenciássemos tão grande salvação. Agora, nós começaremos a ler, nesta noite, e começaremos no capítulo 4 do livro de Hebreus. Se alguém deseja seguir, nós temos algumas Bíblias aqui. Se deseja uma, ora, um dos cooperadores trará para você se você levantar a sua mão, estas Bíblias. Se alguns dos irmãos aqui tomarem, há duas Bíblias aqui, eu creio. E agora nos apressaremos, porque teremos comunhão daqui a pouco. E onde pararmos nesta noite, na quarta noite começaremos outra vez. Agora, eu creio, nesta manhã em nossa leitura, que começaremos no verso 15. Alguém talvez que não me conheça, colocar óculos para ler. Estou ficando velho. E eu ainda posso ler, mas eu não posso fazê-lo depressa, especialmente quando tenho uma leitura fina aqui, uma impressão leve. E eu fui examinar os meus olhos, para ver se eu estava realmente perdendo a minha visão. Meus olhos eram 10 por 10. Ele disse, mas você já passou dos 40, filho. Ele me deu uma coisa para eu ler, disse, comece a ler isto. E eu o li. E continuei a me aproximar, isto foi ficando devagar e devagar. E estava mais ou menos assim, eu parei. Então ele colocou ali 10 por 10, e eu podia ler em todas as partes. Mas ele disse, o que é isto? É que quando você passa dos 40, seu globo ocular se achata. Agora, eu posso forçar os meus olhos e ler nesta distância perto de mim, mas a gente tem que forçar. Então, ele simplesmente me receitou um par de óculos. Eu posso ver, em toda parte, quando está bem perto de mim. Agora, quando está afastado de mim, não posso ver de modo algum com estas coisas. Mas eu leio isto com os óculos. Agora, nesta manhã, nós tivemos a última parte do capítulo 3 de Hebreus. E, ó, que sementes ricas nós encontramos. Agora, ouçam, eu quero ler isto outra vez para obtermos um fundo, agora, e não falaremos nisto mas passaremos por cima disto um pouquinho. Enquanto se diz, hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais os vossos corações, como na provocação. Porque, havendo há alguns ouvido a palavra, quando eles, ouvido a palavra, o provocaram, mas não todos os que saíram do Egito por meio de Moisés. Agora, naquilo, nesta manhã, nós encontramos que ele disse, não endureçais os vossos corações agora, como nos dias da provocação. Foi aí quando eles provocaram a Deus a ira, porque ele lhes havia dado Moisés, seu profeta, e um sinal que estava com Moisés. Quantos, na classe nesta noite, sabem o que era aquele sinal?
a coluna de fogo, Hebreus 13. Agora, nós não sabemos se a congregação viu aquele sinal ou não. Porém Moisés o viu, pois primeiro Moisés o encontrou numa sarça ardente. Ele era o fogo. E os filhos de Israel obedeceram a Moisés, e saíram do Egito. E logo que eles saíram do Egito, Deus, nós encontramos, os dirigiu diretamente para uma armadilha. Onde o exército de Faraó estava atrás deles, o Mar Vermelho no outro lado, e Deus os colocou num teste, e eles ficaram com medo. E isto provocou a Deus, ele disse, por que clamas a mim? Disse, simplesmente fale e siga em frente. Eu gosto disto. Agora, eles estavam seguindo a Moisés, como Moisés seguiu a coluna e a nuvem, e eles estavam em seu caminho para a Terra Prometida. Um bonito quadro da igreja, nesta noite, em nosso caminho para a Terra Prometida, dirigido pelo mesmo Espírito, mesmos sinais e maravilhas como Deus falou. Agora, observe então, eles vieram para o deserto do pecado. As águas eram amargas, Mara. Por que Deus os dirigiu a águas amargas? Parece que ele deveria ter-lhes dirigido a boas águas. Mas ele os dirigiu a águas amargas para que então ele pudesse provar sua fé. Ele gosta de fazer isto. Ele gosta de colocar tribulação sobre você, mostrando que ele pode mostrar seu amor e seu poder. Como pode as pessoas, hoje, que não creem na obra milagre de Deus? Quando vêm as tribulações, eles simplesmente dão por entregue e seguem em frente. Mas nós cremos que Deus opera milagres. Ele não pode. Deus tem. Ouçam isto, em se Deus não agir do mesmo modo, quando as mesmas circunstâncias chegam, então Deus é culpado de ser parcial para com seu povo. A soberania de Deus requer dele em cada caso a operação que ele fez no primeiro caso. Se Deus não atua da mesma maneira que ele fez no primeiro caso, se ele agir diferente no segundo caso, então ele agiu errado quando ele agiu no primeiro caso. Se Deus curou o enfermo no Velho Testamento, ele teve que fazê-lo no Novo Testamento e hoje, ou ele errou quando ele os curou lá atrás. Ele tem que agir da mesma forma todas as vezes, e ele fará isto, quando a mesma fé vai de encontro com a condição. A falta está em nós, não em Deus. Pois nós o vemos incerto. E muitos operam grandes milagres que destacam. Nós sabemos disto. A crítica não pode dizer, isto não é assim. Pois vemos isto provado aqui, e aí está. Eles costumavam dizer, mostre-me um milagre. Eles não podem dizer isto mais. A ciência não pode dizer isto mais. Nós podemos absolutamente provar para o mundo científico. E o mundo científico tem testemunhado isto como um ser sobrenatural, na forma de uma coluna de fogo, está conosco. Aqui está sua foto, bem aqui, e outra está em Washington DC nesta noite. É o mesmo Cristo. Portanto, por um tempo, meus irmãos de ministério costumavam me dizer, ó, irmão Branham, isto é o diabo. Não se engane com isto. Me assustaram. E eu não pregava isto até que Deus veio e revelou isto, que ele é o mesmo Jesus, o mesmo. Ó, então tente tirar isto de mim. Não pode ser feito. Pois é a Escritura. É a palavra de Deus. Não é simplesmente uma experiência que se perde. É uma experiência que é sustentada pela palavra de Deus e a bendita e eterna promessa de Deus. Agora, nós observamos aqui, então, que ele disse, em porque havendo alguns ouvido, o provocaram. Certamente. Eles ficavam cansados todas as vezes que chegavam a um lugar onde vinha uma luta. Então o que eles faziam? Eles fugiam, fatigados e queriam voltar, e por que isto aconteceu comigo? Uma coisa estranha, nesta manhã, depois de pregar aquilo o mais forte que pude, houve muitos que vieram até o altar e questionaram isto, por que isto aconteceu comigo? Vê você como é isto? Isto passa por cima da cabeça das pessoas. É simplesmente o mesmo povo. Jesus disse, tem olhos, mas não veem. Ele disse isto para os discípulos. Eles disseram, veja, agora tu falas claramente, agora cremos. Ninguém tem que lhe dizer nada porque Deus lhe mostra isto. Ele disse, creem agora? Após todo este tempo? Veem. Você não deve questionar nada com Deus. Pois os passos dos justos são ordenados pelo Senhor. E cada prova é colocada sobre você para te testar. E a Bíblia diz, são mais preciosas para ti do que o ouro. Então se Deus permite que algumas aflições leves aconteçam contigo, recordem, isto é para a sua correção. Cada filho que vem para Deus deve ser primeiro punido e testado por Deus, filhos treinados. Não existe exceções, cada filho que vem.
e estas aflições são feitas ou trazidas para ver que atitude você tomará. Vêem, é Deus, neste terreno de prova. Isto é tudo que é a terra, é um campo de provas, e onde ele está tentando te provar. Agora ouçam, enquanto seguimos em frente, e eu quero pegar a última parte disto, e a quem jurou que não entrariam no seu repouso. Agora aqui está onde estamos chegando, nesta noite, no seu repouso, senão aos que foram desobedientes. E vemos que não puderam entrar por causa da sua desobediência. Agora, o que é pecado? Incredulidade. Deus tinha chegado para eles numa coluna de fogo, enviou seu profeta, e o ungiu, lhe deu sinais para operar diante do povo, e então a coluna de fogo, através do profeta, os dirigiu para fora. A cada circunstância que eles passaram, eles começaram a murmurar e a falar de cada pequena falta que eles encontraram em Moisés, começaram a repreender e a murmurar contra ele. E Deus não agradou, porque ele disse, eles estavam pecando. Eles deveriam ter ouvido. Mas em vez disto, eles ouviram os arrazoamentos. Como pode isto ser? Como podem ser estas coisas? Se ele é Deus, tudo é possível. E ele fará com que tudo opere para o bem daqueles que o amam. Agora entraremos num grande estudo aqui, isto é, no descanso, o sábado. Agora, eles eram peregrinos na jornada. Vêem, eles estavam lá embaixo no Egito por 400 anos cativeiro. E agora eles foram trazidos para fora através dos milagres de Deus, de acordo com sua promessa. E eles estavam a caminho da terra prometida. E aqui aparece uma luz sobrenatural, no meio deles, e começa a dirigi-los. Agora, alguns diriam, mora, veja aqui. Quem é este Moisés? Quem te fez um governante no nosso meio? Não és tu um dos nossos? Quem te colocou aqui embaixo para ser nosso patrão? Você acha que sabe mais do que o nosso pastor? Você acha que sabe mais do que o padre? Você acha que você é mais inteligente do que o nosso homem religioso deste dia? Aquilo não tinha nada a ver com isto. Era Deus na coluna de fogo vindicando o que ele estava movendo. Não faria nenhuma diferença quem era inteligente e quem não era. A ideia era seguir o que Deus havia colocado diante deles. Ora, Moisés, naturalmente falando, fez uma loucura quando ele tentou libertar os filhos através da palavra de Deus, levando um grupo de pessoas para o deserto, quando ele tinha seu. Ora, ele era o herdeiro de tudo que eles tinham. Ele tinha cada exército que havia, em todo o mundo, o governo, e ali estava ele, um grande general militar. E em seguida ele seria o rei, o faraó do Egito. Ora, ele poderia simplesmente subir no trono e dizer, está bem, filhos, voltem para seus lares. Aquilo estava acabado, ele era um faraó. Mas Moisés. Ó, aqui está. Moisés, pela fé, viu a promessa de Deus. E o anjo do Senhor chegou para ele, e ele aprendeu mais a respeito de Deus em 5 minutos, na presença daquele anjo, do que ele aprendeu em 40 anos com os ensinadores do Egito. Ele sabia que era ele. Ele viu o sobrenatural ser feito. Ele disse, estarei contigo, Moisés. Irei diante de ti. E eles compreenderam, e ele lhe deu sinais para realizar. Agora, eles estavam a caminho da terra do repouso. Deus tinha para eles um descanso, um lugar onde eles não teriam que ser chefe deles para guiá-los, para fazê-los fazer coisas. Que quadro bonito é hoje, quando nós olhamos na igreja e vemos a igreja em sua condição. Cada homem que é nascido do Espírito de Deus despreza o mundo. E se você ama o mundo ou as coisas do mundo, o amor de Deus não está em você. E isto é o que a Bíblia diz. E o verdadeiro peregrino, em seu caminho, simplesmente odeia as coisas do mundo. Ele odeia ver o homem bebendo. Ele odeia ver o homem fumando. Ele odeia ver as mulheres na rua vestidas nestas roupinhas imundas. Ele odeia ver festas de baralho e jogos de azar. E ontem, enquanto o irmão Tony, ou o irmão Woody e eu estávamos vindo pela rua, e alguns mais, alguns dos homens. Havia uma senhora ali em Louisville, descendo a rua, uma mulher de aparência muito boa, com suas roupas eram horríveis, e um pouco acima dos quadris, uma fitinha amarrada em seus quadris em cada lado, e um pedacinho de pano arredondado na sua frente amarrado com um cordão atrás, andando pela rua, horrivelmente. E cada homem na rua olhando para ela. Eu disse, ela não sabe que ela é culpada, diante de Deus. Por ter cometido adultério com ela cada homem que lhe olhou daquela maneira. E ela responderá no dia do julgamento por ter cometido adultério com aqueles homens. Jesus disse, quem olhar para uma mulher e cobiçá-la, já cometeu adultério com ela. E isto é certo. Então, você vê, o irmão Woody me disse,
O que você deduz disto, irmão Branham? Eu disse, ou é deficiência mental ou possessão do diabo. Há somente duas coisas para fazer isto. Uma mulher decente, pura não usa estas coisas a não ser que ela esteja possessa pelo diabo. E isto é exatamente a verdade. Agora, um peregrino que está em seu caminho para o céu, ele vive numa atmosfera diferente. Você não tem que se preocupar com ele em olhar para ela. Ele virará sua cabeça se ele tem Deus em seu coração, pois ele está vivendo numa atmosfera que está a 1 milhão de milhas destas coisas. E isto é certo. Você não deseja ser culpado daquela coisa no julgamento. Então ele vira sua cabeça e diz, Deus, tenha misericórdia desta mulher, e ele segue em frente. Estamos em nossa jornada. Estamos a caminho da terra de Canaã. Estamos a caminho daquele bendito descanso eterno que Deus nos tem dado. E na jornada, somos tentados. Somos tentados por todos os tipos de coisas, mas sendo tentados sem pecar. Agora observe, enquanto vamos para o capítulo 4, temamos pois que, porventura, deixada a promessa de entrar no seu repouso. Eu quero que você recorde que a não ser que Deus nos revele isto. Não importa o quanto vamos à igreja, aquilo não tem nada a ver com isto. Deus deve ir através da revelação e revelar a si mesmo para nós, aquilo tira todas as coisas do mundo para fora. Agora, enquanto é dito, hoje, se, agora vamos começar no capítulo 4, temamos pois que, porventura, deixada a promessa de entrar no seu repouso. Agora recorde, quando eles estavam a caminho do descanso, a coluna de fogo os dirigiu. Agora queremos encontrar, o que é este descanso? Temamos pois que, porventura, deixada a promessa de entrar no seu repouso. Observe, pareça que algum de vós fica para trás. Agora, aqui está a promessa. Aqui está o que temos que temer, se não há uma promessa deixada para nós. Mas há uma promessa. E então, a coisa seguinte, não fique para trás disto. Agora, o pensamento é, se estamos em nosso caminho para o repouso, o que é o repouso? Onde está ele? É unir a igreja? É ser batizado de uma certa forma? É se tornando um membro da maior igreja da cidade? Usando as melhores roupas? É a cultura? É o dinheiro? Então nós podemos parar de trabalhar e simplesmente deitar e descansar pelo resto de nossa vida, como dizemos? Aquilo não é isto. Ouço que a Bíblia diz que é isto, e como obtemos isto, temamos pois que, porventura, deixada a promessa de entrar no seu repouso, pareça que algum de vós fica para trás. Porque também a nós. O dia então, foram pregadas as boas novas como a eles. O que é o Evangelho? As boas novas vieram a eles no Egito, que Deus enviou um libertador, e nos trará para fora e nos levará à terra prometida. As boas novas para nós agora, que Deus enviou um libertador, o Espírito Santo, e estamos a caminho da terra prometida. Agora as pessoas têm feito disto credos e denominações, mas Deus continua a nos lembrar que o nosso repouso é o Espírito Santo. Observe, foram pregadas as boas novas, como a eles, mas a palavra da pregação nada lhes aproveitou, ou... Recordem, a palavra da pregação nada lhes aproveitou, porquanto não estava misturada com a fé naqueles que a ouviram. Oh, que coisa, irmãos, deixe-me parar aqui por um minuto. Não importa o quanto a palavra é pregada, quão bem você goste da maneira que ela é pregada, a não ser que você mesmo seja participante daquilo, isto não te fará nenhum pouquinho de bem, não estava misturada com a fé naqueles que a ouviram. Eles viram os milagres de Moisés, eles disseram, isto é muito bom. E eles vieram e, eles o viram realizando milagres. E eles viram a coluna de fogo talvez, ou os ouviram falar a respeito dela, ó, isto não tem importância. Mas isto não estava misturado com a fé pessoal. Pois logo que eles chegaram no deserto, eles, cada um começou a murmurar. E Deus disse, porque eles duvidaram, isto foi pecado. Não ouvide, não importa quão difícil seja o caso. Creia nisto. Como eles começaram a murmurar, e Deus os destruiu. E então ele jurou, em sua ira, que eles nunca deveriam entrar em seu repouso. E a Bíblia disse aqui, eu creio que isto está no capítulo 3, que seus corpos caíram no deserto. O capítulo 3 e o verso 17, e mais com quem se indignou por 40 anos. Não foi porventura com os que pecaram, cujos corpos caíram no deserto? E de todos eles que saíram do Egito, somente dois entraram na terra prometida. Fora de todo o mundo antediluviano, nos dias passados, houve 8 almas que foram salvas de bilhões. Estreita é a porta e apertado o caminho, e poucos são os que a encontrarão.
Algumas pessoas dizem então, irmão Branham, e sobre estes milhares que a Bíblia diz que aparecerão ali? Simplesmente recorde quantos morreram em cada geração, que foram cristãos, através das eras. Todos eles ressuscitarão, isto formará o corpo. Você espera que 100 bilhões saiam desta América, ou algum outro, deste mundo, hoje. Talvez não saia 50. Mas a grande igreja resgatada está deitada no pó, esperando. Eles são joias de Deus que estão descansando no pó, mas suas almas estão sob o altar de Deus. Elas não estão em seu estado correto. Eles estão em um corpo, realmente, mas uma teofania, e eles clamaram para Deus, quanto tempo? Eles podiam ver uns aos outros, mas não podiam estreitar a mão um do outro, naquele tipo de corpo. Se você partisse e encontrasse sua mãe na glória nesta noite, você não poderia estreitar sua mão porque ela não tem aquele tipo de mão. Você não poderia senti-la como você sentiria agora. Porque cinco sentidos é o que é colocado neste corpo, poderia controlar isto. A sua presença seria sentida numa atmosfera diferente. Isto é como o marido e a esposa. Não haverá casamento algum ou se casarão no céu. Por quê? Porque há uma espécie de amor diferente, não há nenhum desejo sexual. Todas estas coisas se passaram, e você está limpo e puro. Mas você nunca viveu naquele estado, portanto você não foi criado para aquele estado. Você está ali simplesmente esperando. Mas você está ansioso para voltar onde você foi criado homem ou mulher e ali Deus levantará aquele corpo do pó da terra e o glorificará. Então você verá, terá paladar, sentirá cheiro e ouvirá, e associará. Nós nunca saberemos. Nunca poderíamos nos regozijar numa vida de anjo. Não fomos criados anjos. Deus criou os anjos. Mas Ele criou a você e a mim, homens e mulheres. Este é o estado em que estaremos para sempre, em sua bendita vinda. Agora, veem como eles não corresponderam, porque eles pecaram e se tornaram inadequados para a era. Deus lhes mostrou a coluna de fogo. Ele lhes mostrou sinais e maravilhas. Ele os dirigiu para fora. Ele os colocou em tentação para testá-los e prová-los. Agora, não já teve você muitas tentações? Não reclame delas. Regozije. Deus está com você. Ele está tentando provar sua fé. Veja Jó no Velho Testamento, quando ele disse, já pensaste no meu servo Jó? Um homem justo, um homem perfeito, não há ninguém como ele na terra. Oh, ele disse, claro, tu tens protegido, e não tem nenhum problema, não tem nenhuma preocupação. Ele não tem nenhuma enfermidade, nenhuma dor. Deixe-o comigo. Eu farei com que ele te amaldiçoe, na tua frente. Ele disse, ele está na sua mão, mas não tire a sua vida. Ó! Oh. Ele fez tudo exceto tirar a sua vida, mas ele não pôde mover a Jó. Jó sabia que ele estava firme na palavra. E isto é correto. E todos os demônios do inferno não puderam movê-lo, pois ele sabia que ele havia oferecido aquele sacrifício. Ele era justo. E eles o acusavam, dizendo, você pecou, Jó, e Deus está te punindo. Ele sabia que Deus não, que ele não havia pecado diante de Deus. Ele sabia que ele era justo. Não porque ele era um bom homem, mas porque ele estava aceitando aquela oferta queimada em seu lugar. E nesta noite, nós sabemos que a sua vida provou que ele era um justo. E quando você não tentar ir para casa, para a glória, porque você tenta ajudar o seu vizinho, aí isto é bom, não porque você vai à igreja, aí isto é bom, mas você vai para casa para a glória é porque você aceitou a justiça de Jesus Cristo, nada que você mesmo fez. Agora, enquanto seguimos lendo, porque também a nós foram pregadas as boas novas, versículo 2, como a eles, mas a palavra da pregação nada lhes aproveitou, porquanto não estava misturada com a fé naqueles que a ouviram. A fé não estava naqueles que ouviram a palavra. Simplesmente pense, hoje, no pequeno e humilde ministério que o Senhor tem me dado, deve haver 40 milhões de americanos salvos, nesta noite. Vocês sabem o que eles dizem? Ora, é telepatia mental. Ele lê a mente. Não há tal coisa. Ora, ele não pertence à nossa igreja. Vem. Isto não. Não importa o quanto você coloque isto na palavra e prove que isto é a palavra de Deus, isto é a promessa de Deus, o quanto prove a ciência que é isto verdade, eles continuam a não crer. A Bíblia diz que eles não poderiam. Disse, então qual é a função de pregar isto? Deus tem que ter uma testemunha para condená-los, naquele dia. A palavra foi pregada e provada no meio deles e eles permaneceram ignorantes e foram embora. Não há nada por vir a não ser o julgamento.
Deus não só não podia julgar uma nação de uma forma justa a não ser que tivesse misericórdia antes dela ter o julgamento. Ele é Deus, ele não poderia fazer isto. Agora o que dizemos? Porque nós, os que temos crido, entramos no repouso, tal como disse, assim jurei na minha ira que não entrarão no meu repouso, embora as suas obras estivessem acabadas desde a fundação do mundo. Porque em certo lugar disse assim do dia sétimo, e agora, eu não quero ferir o sentimento das pessoas contra suas religiões, este não é o meu propósito. Fora nos campos, eu simplesmente prego a grande e comum doutrina evangélica fundamentalmente. Mas no tabernáculo, entre os meus filhos aqui, eu sinto que tenho o direito de pregar o que eu penso que é doutrina e verdade. Vem! Eu creio que isto é correto. Agora, eu tenho milhares de bons amigos sabatistas, de pessoas que são adventistas do sétimo dia. Alguns dos amigos mais queridos que eu tenho, alguns deles são adventistas do sétimo dia. Embora o grande movimento do, o que chamamos de, a voz da profecia, eles estão firmemente contra mim. Eles disseram que eu fiz a afirmação no púlpito, e disse que, eu era Deus. E que esta luz que seguiu era um anjo e eu era Deus. E que eu vim ao mundo para fazer grandes coisas para provar ao povo que eu era Deus. Agora, isto foi o que a voz da profecia disse sobre mim lá na Califórnia. E seja quem foi que disse isto, vocês sabem, algo foi dito e não é assim. Mas em primeiro lugar, não fazendo um conceito contra a Igreja Adventista do Sétimo Dia ou qualquer outra igreja sabatista, mas somente pelo amor ao Evangelho. Nós chegaremos, em poucos minutos, aos pentecostais, também. Sim, verdade. Os batistas, nós chegaremos nisto e mostraremos que Deus não se agrada de nenhuma denominação. E isto é certo. Ele simplesmente tem graça com o indivíduo. E ele não trata com denominação alguma, ele nunca tratou e nunca tratará, de acordo com sua palavra. Mas ele trata com os indivíduos em cada denominação. Sim, é com os indivíduos que Deus trata. Agora ouça isto claramente: se alguma vez, a qualquer tempo, aquela pergunta alguma vez chegar para você, ela estará respondida. Agora, que o Senhor possa nos ajudar. Agora, atentamente, porquê. Versículo 4. Porque em certo lugar disse assim do dia sétimo. Agora, observe, ele está falando sobre o sábado. Quantos sabem que a palavra sabado no, é uma palavra hebraica que significa DSCANSO? Quantos sabem disto, no inglês? Claro. Sábado, não soa como uma palavra engraçada? É sim. A palavra santificar não soa engraçado? Santificar é uma palavra grega. Santificar significa ser feito santo. Em hebreus, significa feito santo. No grego significa santificar. Em inglês, significa limpo. Sábado significa um dia de descanso. Isto é o que era o velho sábado, um dia de repouso. Quando você vê repouso, isto significa sábado. Veja isto no seu manuscrito original, se por acaso você tem uma Bíblia grega, e descubra-se a palavra. Se você tem a Bíblia Scofield, veja sua leitura nas margens sobre repouso e veja se isto não te traz de volta ao sábado. Sábado significa descanso. E está bem. Agora, observe, entendamos pois que, porventura, deixada a promessa de entrar no seu, ó sábado, descanso. Agora, muitas pessoas guardam dias, como guardam o dia do sábado. Outras fazem do domingo um ídolo, um dia de adoração. E pela graça de Deus e pela palavra de Deus, Deus me ajudando nesta noite, eu posso te provar que eles estão ambos errados. Ambos adoradores do domingo e guardadores do sábado. Ambos estão absolutamente errados de acordo com a palavra. E além de tudo, é pela palavra que temos que ir, não pelo que os adventistas dizem, ou pelo que os católicos dizem. É o que a Bíblia diz. Agora, observe agora, porque em certo lugar disse assim do dia sétimo. Agora colocaremos algo assim e chamaremos isto de descanso de Deus, o sétimo dia. Agora veja, e Deus. Ouça esta escritura agora, e repousou Deus de todas as suas obras no sétimo dia. Deus tinha um sábado, e aquele sétimo dia teve a duração de 1000 anos, um tipo do milênio, porque, disse assim do dia sétimo, e descansou Deus, de todas as suas, seu trabalho. O pronome pessoal, de todas as suas obras. E Deus descansou no sétimo dia. E neste lugar, debaixo da lei, não entrarão no meu repouso. Deus descansou fisicamente. Pois ele fez os céus e a terra em 6 dias, e no sétimo dia ele descansou de todo o seu trabalho. Ele descansou por 1000 anos.
pois a Bíblia diz que um dia na terra são 1000 anos no céu, 1000 anos no céu é um dia na terra. Quantos sabem que as Escrituras dizem isto em 2 Pedro? Está bem, Deus descansou no sétimo dia e ele disse em certo lugar. Agora ouçam atentamente, porque em certo lugar disse assim do dia sétimo, e repousou Deus de todas as suas obras. E outra vez neste lugar. A lei, não entrarão no meu repouso. Ele dá aos judeus em seu caminho da terra prometida, ou do Egito para a terra prometida, o sétimo dia, o sábado. Agora ouçam, invisto, pois que resta que alguns entrem nele, e que aqueles a quem primeiro foram pregadas. O descanso, Deus lhes deu a lei, e o sábado foi o quarto mandamento, não entraram por causa da desobediência. Agora, observe, ele está falando a respeito da lei. Como eles entraram? Não estava misturado com a fé, eles não guardavam isto. Eles guardavam o sábado em memória, que eles iriam para uma terra do sábado para ter descanso eterno de todos os seus problemas e todas as suas preocupações, sem patrões, sem as noites, sem descanso. Eles estavam a caminho da terra prometida de descanso. Ali manava leite e mel. As uvas eram tão grandes que precisavam de 2 homens para carregar um cacho em seus ombros. Oh, que terra de bendito descanso! Mas eles falharam em obter isto quando eles chegaram ali por causa da sua incredulidade. Eles foram colocados de um lado a somente 40 milhas, de onde eles saíram do Egito para a terra prometida. E eles gastaram 40 anos para chegar ali por causa da sua incredulidade. Deus lhes deu seu profeta, lhes deu seu sinal, lhes deu a coluna de fogo, mostrou sinais e maravilhas e pregou o evangelho para eles. E eles andaram atrás dos peixes e dos pães, e caíram no deserto, e seus corpos pereceram no deserto. Jesus, na fonte, ele disse, nossos pais comeram do maná no deserto, por 40 anos. Ele disse, eu sou aquele pão da vida que vim de Deus do céu. Eu sou o pão da vida. Moisés não lhes deu aquele pão. Meu pai deu aquele pão. E eu sou o pão que vim de Deus do céu. Se o homem o comer, ele nunca morrerá. Aí está a diferença. Agora, observe. Eles disseram que eles beberam da rocha que havia no deserto, por um período de muitos anos. Ele disse, eu sou aquela rocha. Bendito seja o seu santo nome. Eu sou aquela rocha. Como poderia ele ser aquela rocha? Aquela rocha era uma rocha espiritual, ela seguiu os filhos de Israel. E Moisés tinha uma vara em sua mão, que era a vara do julgamento de Deus. E Deus lhe disse para ferir a rocha, e ele feriu a rocha. E quando ele o fez, águas saíram da rocha. E Cristo era aquela rocha, e o julgamento de Deus da punição do pecado caiu sobre ele. Deus fez cair sobre ele a iniquidade de todos nós, e aquela iniquidade jorrou do seu coração. E do seu coração derramou o Espírito Santo como rios de água para um povo moribundo que perece. Eu sou aquela rocha que estava no deserto. Ora, ele disse, você quis dizer, disse, Moisés, aquele que lhe disse aquilo, ele almejou ver o meu dia. E ele viu isto em porção. Ele disse, agora, você quer nos dizer que você é maior do que Moisés? Que você viu Moisés? E Moisés morreu há 800 anos. Disseram, agora sabemos que tu tens demônio. Em outras palavras, louco. Nós sabemos que tu és louco. Ele disse, antes que Abraão fosse, eu sou. Eu era o grande eu sou que estava na sarça ardente. Eu sou aquele fogo que estava na sarça ardente. Eu sou aquele anjo que estava diante deles. E ele disse, eu vim de Deus e volto para Deus. E ele veio de Deus, foi feito carne e habitou no nosso meio, voltou para a mesma coluna de fogo. E aqui está ele nesta noite, depois de 2000 anos, ou mesmo ontem, hoje e eternamente, fazendo a mesma coisa, dirigindo seus benditos filhos. E muitos entram por causa da incredulidade. Agora, ele disse, ele limitou um dia, quando Deus terminou sua obra. Então ele limitou outro dia, e assim, que se eles ouvirem, se eles virem, eles guardaram o sábado, e seguiram através das luas novas e assim por diante. Aí está onde os irmãos adventistas tentam te levar para trás. Vamos seguir lendo. Observem, invisto, pois, que resta que alguns entrem nele, e que aqueles a quem primeiro foram pregadas as boas novas, não entraram por causa da desobediência. Agora, no verso 7, ó que coisa, eu digo que a Escritura é matematicamente inspirada. Eu digo que a Escritura é, em todas as maneiras, inspirada. As matemáticas da Bíblia são perfeitas. Você observou os Estados Unidos e o número 13 em tudo que eles fazem? Você sabe que foram estabelecidos em 13 colônias?
Você sabia que a bandeira primeiro tinha 13 estrelas em si? Você sabe que tudo que os Estados Unidos fazem é no número 13? Você sabia que isto aparece na Bíblia em Apocalipse 13? Claro que aparece! A pequena besta, o cordeiro que saiu da água, sem densidade e multidão de pessoas, não da água, mas de uma terra onde não há ninguém. Tinha dois chifrinhos, um poderes civis e eclesiásticos. E ele era um cordeiro em liberdade de culto. E após algum tempo eles saíram juntos e ele falou como dragão, e exercitou todo o poder que Roma teve diante dele. Isto está chegando à nossa nação. Você anote isto. Observe a confederação de igrejas e os católicos se unirem, e observe o que acontece. O povo que segue a coluna de fogo certamente terá um tempo difícil, mas eles estão prontos para a trasladação naquela hora. Isto é certo, simplesmente prontos para ir, pois o Cordeiro os venceu, disse a Bíblia. E aqueles que o seguiam eram chamados, eles foram chamados de eleitos e de fiéis, o eleito de Deus. Para não entrar naquela profecia agora, então podemos seguir em frente com isto. Ouçam atentamente, o capítulo 7 de, quero dizer o capítulo 4, e o verso 7. 7 é o número da perfeição. 3 é o número da vida. 7 é o número da perfeição, e isto traz o sábado completo. E outra vez. Recordem, ele falou, Deus, desta maneira. Então, ele falou da lei assim. E então, outra vez, ele determinou um dia, o terceiro dia, a terceira vez. Determina outra vez um certo dia, hoje, dizendo por Davi, muito tempo depois, como está dito, em hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais os vossos corações, a veja. Se Josué lhes houvesse dado repouso, um sábado, não falaria depois disso de outro dia, as dispensações mudam com Jesus Cristo, em da lei até a graça, das obras para a graça, de algo que você faz a algo que Deus fez, sobre os seus próprios méritos ou sobre os seus méritos, e isto mudou. Quando Moisés saiu do deserto com a lei, ele disse, não adulterarás. Não roubarás. Não matarás. Guarde o santo dia sábado. Quando Jesus saiu do deserto. Quando Moisés veio, o diabo tentou. Logo que o diabo tentou, ele deu atenção a isto. Moisés tinha um ponto fraco. Quantos sabem qual era ele? O temperamento. E logo que os viu adorando o bezerro de ouro, ele jogou no chão os mandamentos e os quebrou, te mostrando que aquele sacerdócio seria quebrado. E Deus os deu a ele outra vez. Mas quando Jesus saiu do deserto, 40 dias de jejum, ele estava com fome, o único ponto fraco que ele tinha. E o diabo chegou para ele, e disse, se tu és o filho de Deus, transforme estas pedras em pães. Faça um milagre aqui. Deixe-me ver você fazer isto e eu crerei em você. Jesus disse, está escrito, não só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Ele sabia que não encontraria Moisés ali, pois ele foi para a palavra. O levou até o pináculo do templo, disse, se tu és o filho de Deus, lança-te aqui embaixo. E citou a escritura, disse, está escrito, ele deu aos anjos poder sobre, tomar-te-o nas mãos, para que nunca tropeces em alguma pedra. E Jesus foi diretamente à palavra, e o repreendeu. O transportou até um monte e lhe mostrou os Estados Unidos, a Alemanha, a Suíça e todas as nações do mundo que existia, disse, eu. Elas são todas minhas. Eu faço com elas o que eu quero, não é de se admirar que tenhamos guerras e problemas, disse, eu faço com elas, não é de se admirar que as mulheres se vistam, e segue com isto pela lei, todos eles são governados pelo diabo, isto é o que a Bíblia diz. Satanás disse, eles são meus. Eu faço com eles o que eu quero. Disse, se me adorares, eu te farei rei como eu sou. Jesus disse, está escrito, ao Senhor teu Deus adorarás, e só a ele servirás. Vai-te, Satanás. Por quê? Jesus sabia que ele seria herdeiro delas neste grande milênio, quando seu reino chegaria. Seja feita a tua vontade assim na terra como no céu. Ali não haverá mais usos de shorts. Não haverá mais bebedeira. Não haverá mais cobiça. Não haverá mais cobiça. Não haverá mais adultério. Não haverá mais morte. Não haverá mais tristeza. Ele será herdeiro de cada nação. Elas são sua. E isto é certo. Eles são seus, e ele será herdeiro, mas Satanás os terá por um período de tempo, isto é, o dia em que estamos vivendo. Mas, determinou um dia, dizendo, hoje, muito tempo depois, não endureçais os vossos corações. Porque, se Josué lhes houvesse dado repouso, não falaria depois disso de outro dia.
meu irmão adventista, veja isto. Paulo aqui disse. E Paulo disse em Gálatas 1 hora e 8 minutos, se você está anotando as escrituras, Gálatas 1, 8, se um anjo vier do céu e pregar qualquer outro evangelho além deste que tenho pregado, que seja anátema. Paulo disse, se Josué lhes tivesse dado o dia de descanso, bem, veja, quando ele desceu da montanha. Ele desceu então, ele havia vencido o diabo. Ele foi ungido, pronto para seu ministério. Ele disse, você os ouviu dizer, aqueles do passado, não matarás, mas eu lhes digo, aquele que se irar com seu irmão sem causa já o matou. Você os ouviu dizer, aqueles do passado, este dia, os guardadores do sábado. Você os ouviu dizer, lá atrás, aqueles do passado, estamos debaixo da lei, não cometerás adultério, tinha que ser um ato para a culpa. Mas eu vos digo, que quem olhar para uma mulher e cobiçá-la já cometeu adultério com ela em seu coração. Diferente, passou diretamente por aquele quarto mandamento. Mas deu ele a eles descanso? Vamos ver o que ele disse. Em Davi disse, após tanto tempo viria um perfeito descanso. Deus descansou de suas obras no sétimo dia. Deus abençoou o dia do sábado e o deu aos judeus no deserto desta maneira. Eles entraram, por causa da incredulidade, porque a palavra não misturou com a fé. E outra vez, determinou um certo dia, dizendo por Davi, muito tempo depois. Centenas de anos depois que Davi morreu, o filho de Davi se levantaria, o qual é Jesus. E se ouvirem a minha voz, não endureçam os corações. Deus fala ao coração. Agora, observe. O versículo 9 agora, para vocês que estão lendo, Josué lhes houvesse dado repouso. O verso 8, e ele falaria depois disso de outro dia. Se tivesse que haver um sábado, se tivesse que guardar o domingo, então ele teria falado sobre isto. Se dissesse, agora não existe mais sábado, não precisa mais guardar o sétimo dia, pois eu quero que vocês guardem o domingo. Ele diria isto, Paulo disse que ele o faria. Ele teria dito, vocês todos têm que adorar o domingo, este será o descanso. Bem, se ele quisesse que guardasse o sábado, ele teria dito, simplesmente continuem guardando o sétimo dia. Mas agora eu quero que vocês guardem o domingo, o oitavo dia. Não. Ele nunca disse isto. Ele disse, se Josué lhes tivesse dado um dia, não teria ele falado disto? Agora, o verso 9, fique preparado, portanto resta ainda um repouso para o povo de Deus, a guarda do sábado para o povo de Deus. Porque aquele que entrou no seu, a Cristo, repousou, ele próprio repousou de suas obras, como Deus das suas no sábado. Veem isto? Agora vamos tomar algumas escrituras e sustentar isto. Está bem, quando Deus fez o mundo em seis dias, ele descansou no sétimo dia, e nunca mais trabalhou. Bendito seja o nome do Senhor. Ele construiu o mundo, colocou a criação sobre ele, e foi descansar e nunca voltou outra vez para construir mais nenhum outro mundo. Ele terminou as obras, e foi descansar. Agora, aquilo, após aqueles mil anos, então veio o pecado. Então Cristo foi representado, o Cordeiro foi representado. Agora, foi dado isto aos judeus como um tipo do sétimo dia de descanso. Agora ele determinou outro dia, dizendo por Davi, muito tempo depois, outro descanso está vindo. Agora o que é aquele descanso? Vamos ver comigo em Mateus capítulo 11, e a última parte do capítulo 11 de São Mateus. Foi aí quando Jesus terminou o seu sermão no monte, e você verá o que ele disse. Ele disse, quem olhar para uma mulher, cobiça-la, já cometeu adultério com ela em seu coração. Quem ficar irado com seu irmão sem uma causa, já matou o irmão. Todas estas coisas ele nunca tocou naquele quarto mandamento, àquele sábado. Agora ele está terminando, e o sábado é a grande promessa de Deus. É um repouso. Agora observe aqui, quando ele estava terminando as bem-aventuranças bíblicas. Aqui ele diz, no versículo 27 do capítulo 11 de São Mateus, onde ele estava ensinando as bem-aventuranças no capítulo 5, todas as coisas foram entregues em minha mão, a mim por meu Pai, e ninguém conhece o Filho a não ser o Pai. Veem, você não pode conhecer um sem conhecer o outro, porque ele era o Pai manifesto em carne, ninguém conhece o Pai, exceto o Filho. Parece que as pessoas podiam ver aquilo e não discutiam, claro. Deus não é três pessoas. Se ele é três deuses, então somos pagãos. Qual deles é Deus? Eles são, todos três, um Deus. São três ofícios do mesmo Deus. Ele era o Pai, na forma de Espírito Santo naquela coluna de fogo no deserto. Ele era o Filho, quando ele usava o ofício de Filho. Um pouco mais e o mundo não me verá mais.
Eu partirei e voltarei outra vez e estarei convosco, mesmo em vós, até o fim do mundo. Vem. Ele é a paternidade, o Filho e o Espírito Santo, também. É tudo mesmo Deus operando em três ofícios diferentes, paternidade, Filho e Espírito Santo. Nunca. E João 5 horas e 7 minutos diz, são três que testificavam no céu, o Pai, o Filho, o Espírito Santo, estes três são um. Tomé lhe disse, Senhor, mostra-nos o Pai, e isto nos satisfará. Ele disse, estou há tanto tempo no vosso meio e não me conhecereis? Disse, quando veem a mim, veem ao Pai. E por que dizeis, mostra-nos o Pai? Agora, os unicistas tomaram isto, o grupo de pessoas da unidade, e tentam fazer o Pai, Filho e Espírito Santo, simplesmente um ofício e um lugar, e como seu dedo, um. E isto está errado. Deus não poderia. Jesus não poderia ser o seu próprio Pai. Se ele fosse, então ele como um. Bem, como poderia ele ser o seu próprio Pai? E se Deus é um homem, separado do Espírito Santo, ele teria dois pais. Pois a Bíblia diz que o Espírito Santo fez sombra sobre Maria e ela concebeu, e a Bíblia diz em Mateus 1 hora e 18 minutos que o que nela está gerado é do Espírito Santo. Então qual é o seu pai, o Espírito Santo ou Deus? Ambos o mesmo Espírito, ou ele teria um nascimento ilegítimo através de dois Espíritos? Isto é um dogma católico, e isto nunca foi um ensinamento bíblico. E Martinho Lutero trouxe isto com bastante do outro catolicismo que está na Igreja Luterana. Wesley seguiu em frente com isto, e isto continua seguindo em frente, mas é um erro. Não é a verdade, nunca foi. Isto nunca foi uma doutrina bíblica. Isto nunca foi um mandamento na Bíblia, ensinar três deuses. Há um Deus. Jesus disse, ouvi, ó Israel, eu sou o Senhor teu Deus. Um Deus, não três deuses. Na África eles batizam uma vez para o Pai, uma vez para o Filho, e uma vez para o Espírito Santo. Então chega um pobre judeu e diz, qual deles é o seu Deus? Qual deles é? O Pai, o Filho ou o Espírito Santo? Eles são, todos três, um. A Bíblia diz que eles são um. Jesus era a casa na qual Deus habitava, a Bíblia diz isto, que, e Timóteo 3 horas e 16 minutos, sem controvérsia, isto é argumento, grande é o mistério da piedade. Pois Deus foi manifesto em carne, visto pelos anjos, recebido no, pregou, crido e recebido na glória. Era Deus. Diz a Bíblia, seu nome será chamado Emanuel, que significa, Deus conosco. A Bíblia disse isto, Jesus, nele habita corporalmente toda a plenitude da divindade. Como tivemos isto outra noite, Deus no princípio era o Espírito. E então de Deus saiu o Logos, ou a teofania que era uma forma de um homem chamar o Filho de Deus, a prefigurado. Ele veio à Terra, em um corpo de carne, mesmo antes dele entrar em Jesus Cristo. Agora absorva isto de uma só vez, irmão. Eu te provarei isto. Quando Moisés o viu, ele disse, deixe-me ver a tua forma, Senhor. E Deus escondeu-lhe numa rocha. E quando ele passou, ele disse, era as costas de um homem. Aquilo era aquela teofania. Exatamente. Então aquela teofania teve que se fazer carne. Não outra pessoa, mas a mesma pessoa teve que se tornar carne para tirar o ferrão da morte. Como a abelha quando ela ferroa, ela deixa um ferrão. Ele nunca deixou aquilo, ele podia colocar um ferrão na carne humana por causa do pecado. Mas, irmão, quando ele ferrou a carne de Manuel, ele perdeu o seu ferrão. Sim, senhor. Ele pode zumbir, mas ele não tem mais ferrão. Não é de se admirar, que Paulo, quando eles foram cortar a sua cabeça, disse, ó morte, onde está o seu ferrão? Você pode zumbir e ferroar o quanto quiser. Sepultura, onde está a sua vitória? Mas graças a Deus que nos dá a vitória através de Jesus Cristo. Aí está você. Precisou de Deus mesmo para fazer isto. Ele veio e foi manifestado em carne. Ele voltou em espírito. Você diz, irmão Branham, você nunca nos disse ainda, quando Deus foi feito carne antes dele vir em Cristo. Quando Abraão estava sentado debaixo de sua tenda um dia, ali vieram dois anjos e Deus chegou para ele em carne humana. Eles tinham poeira em suas roupas e estavam cansados e eles se assentaram. E Abraão saiu e separou um novilho de sua mãe e o matou, e fez costelas de cordeiro. Saiu e apanhou, pediu Sara para apanhar um pouco de farinha de milho e a peneirou, e fez um pouco de pão de milho. E apanhou um pouco de manteiga da vaca e um pouco de leitelho, e levou aquilo lá fora e preparou. E Deus comeu aquilo.
Aleluia! Esta é a razão, e minha fé olha para ti, tu Cordeiro do Calvário. Você acha que isto é uma grande coisa para Deus? Deus, o qual fez todo o potássio e cálcio e tudo no mundo, ele desceu para visitar Abraão. Ele disse, você acha que eu esconderei isto de ti, vendo que tu és o herdeiro do mundo? Amém. Eu não esconderei isto de ti. Deus simplesmente teve um. Somos feitos de 16 elementos. Ele simplesmente apanhou um pouco de cálcio e potássio, um pouco de petróleo e luz cósmica, saiu. O irmão Branham sopra, Ed. Dê um passo aí, Gabriel. Um corpo. Ó irmão Branham sopra, Ed. Entre nesse, Vormod. Ele entrou naquele. Dois anjos do céu. Deus inclinou e encheu a mão daquilo, ó irmão Branham sopra, Ed. Ele mesmo entrou naquele. Desceu e teve fome. Bendito. É isto, irmãos adventistas, que não comem carne. Daqui a pouco entraremos nisto. Deus Todo-Poderoso, Jeová. Descubra se aquele mesmo nome não está traduzido ao mesmo na sarça ardente. Aleluia! E quando ele parou na terra, ele disse, antes que Abraão fosse, eu sou aquele mesmo na sarça ardente. E isto é certo, Eloi. Veja se isto não é o mesmo. Era ele quem estava na sarça ardente. Era ele aqui na presença de Abraão em um corpo de carne que comeu a novilha, e bebeu o leite da vaca, e comeu a manteiga no pão de milho. Bendito seja o santo nome de Deus. Desceu ali e disse, não deixarei, e ele tinha as suas costas viradas. Ele disse, Abraão, eu vou te visitar, e você trará aquela criança. Você está com 100 anos de idade agora, e Sara 90. E Sara na tenda, riu, ele disse, o que fez Sara rir? Atrás dele. A tenda estava entre eles. Abraão disse, Sara, você riu? Não, nunca. Disse, sim, você riu. Que tipo de telepatia é esta? Que tipo de leitura mental era aquela? Ele faz o mesmo hoje. Ele é Jeová Jire, Jeová Rafa, o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele nunca falha. Veja ele, ali está ele, veio andando e falou com Abraão e desapareceu na sua frente. E o grande patriarca Abraão disse que ele falou face a face com Deus. Eloi, o mesmo Deus. Você entendeu isto? Não três pessoas, irmão. Três ofícios da mesma pessoa. No princípio era o mesmo. Ele era aquela grande fonte do Espírito onde toda a verdade, todo o amor, toda a paz, tudo que era puro estava nesta fonte. Ela começou a formar um corpo, uma teofania, o tipo de corpo que teremos. Não um corpo glorificado, mas como um corpo angelical, tem aspecto e forma. Cada vez que vejo uma árvore, eu penso, aquela árvore é um negativo, há uma positiva em alguma parte. Aquela árvore foi feita de algo, uma inteligência fez. E tudo que esta terra faz é um reflexo do celestial. Assim diz a Bíblia. E se há uma árvore aqui que tem que perecer, há uma na glória que não perecerá. Se eu vejo um homem, eu vejo um amável casal jovem, um homem e a sua esposa, andando pela rua, amando juntos. O que aquilo reflete? Bendito seja o nome do Senhor. Há um no céu que nunca perecerá. Se este tabernáculo terrestre for dissolvido, nós já temos um esperando, a teofania. Então você apanha a Trindade, o grande Espírito habitando no Filho Jesus, Jesus habitando na Igreja. Naquele dia saberás que estou no Pai, o Pai em mim e eu em vós. Tudo que Deus era, ele derramou em Jesus, e tudo que Jesus era, ele derramou na Igreja. Aí está você. Estou no Pai, o Pai em mim. Eu em vós, e vós em mim. Há um. Há um corpo. Este que é o problema com a Igreja. Eles ensinaram uma pequena doutrina bonita de alguma espécie. Correndo por aí e tendo jantares e festas de baralho. Não é de se admirar que estejamos no caos que estamos. Nós não precisamos de programas para crianças e pequenos jantares. O que precisamos é do velho rude evangelho e de homens de fé com a espada pendurada ali, e desafiando. O que precisamos hoje, não alguma teofania bonita e alguma teoria batida e feita pelo homem, mas precisamos do rude evangelho pregado na luz e no poder e demonstração do Espírito Santo. Observe aqui agora, em como ele disse, ele determinou outro dia, dizendo por Davi, se Josué lhes houvesse dado repouso, ele não, falaria depois disso de outro dia. Portanto resta ainda um repouso para o povo de Deus.
Porque aquele que entrou no seu repouso, ele próprio repousou de suas obras, como Deus das suas. Agora onde vamos ler? Mateus 20, capítulo 11, verso 27. Em todas as coisas que o Pai me entregou. Ou melhor, me foram entregues por meu Pai, e ninguém conhece o Filho, senão o Pai, e ninguém conhece o Filho, senão o Pai, e ninguém conhece o Pai, senão o Filho, e aquele a quem o Filho quiser revelar. Vem, não é o tanto que você aprende quanto o bispo quer que você saiba, é o tanto que Deus quer que você saiba. Se você não pode ver esta revelação, não peça ao bispo, peça a Deus. Não peça ao seu pastor, peça a Deus. O Filho revela, ele, pronome pessoal. Ouçam. E isto te chocará. Aqui está o mandamento. Paulo disse, se ele tivesse deixado outro dia, ele teria falado disto. Mas aqui está o que ele disse, vinde a mim todos os que estão cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei, ao sábado. Tomai o meu jugo e aprendei de mim, pois sou manso e humilde de coração, e encontrareis, a sábado, para as vossas almas. Pois o meu jugo é suave, e meu fardo é leve. Observe o que Paulo disse, se Josué lhes houvesse dado repouso, ele teria, falaria depois disso de outro dia. Mas ele determina um dia, dizendo, Davi, muito tempo depois, quando ouvirdes a sua voz, não endureçais os vossos corações. Portanto resta ainda. Ouçam agora, verso 9. Portanto resta ainda um repouso, ao sábado, para o povo de Deus. Porque aquele, ou homem ou mulher, que entrou no seu repouso, vinde a mim todos aqueles que estão cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei, repousou de suas obras, como Deus das suas. Você pode ter 20 anos de idade, você pode ter 30 anos de idade, você pode ter 50 anos de idade, mas no momento que você ouve a voz de Deus batendo em seu coração, não o endureças. Então dirija-se, aquele que ouve minhas palavras e crê naquele que me enviou, tem vida eterna, eterna, e não entrará em condenação, mas tem passado da morte para a vida. Diz, irmão Branham, o que acontece? Você recebe o Espírito Santo, Cristo entra em você. É isto certo? Vamos ler em Isaías, capítulo 28. Isaías, capítulo 28, veremos o que o profeta diz sobre isto. Mateus 28, começando no verso 8. Aqui está a predição dos últimos dias, a concluiremos neste instante porque todas as suas mesas estão cheias de vômitos e não há nenhum lugar limpo. Deixe-me parar um momento. Como Ernie disse outra noite, ele estava falando com alguém. Ernie Fandles, este irmão aqui da Suíça, ele disse, eu parei e deixei aquilo penetrar. Eu quero que isto penetre, não há nenhum lugar limpo, porque todas as mesas estarão cheias de vômitos. E como o cão volta ao seu vômito, e a porca, a seu lamaçal, da mesma forma as pessoas voltam. Qual o problema com vocês metodistas? Vocês costumavam a ter luz. O que aconteceu? Deus a tirou de suas mãos e ele a deu aos nazarenos. O que aconteceu com vocês nazarenos? Vocês uma vez tiveram a luz. Deus a tirou de suas mãos e a deu aos pentecostais. Correto. Vocês igreja de Deus e o restante das pessoas da santidade, porque vocês rejeitaram a luz, vocês denominaram e disseram, nós não creremos mais do que isto. Deus se moveu e lhes mostrou que ele tinha pessoas que o seguiriam. O que aconteceu com vocês pentecostais? Vocês tinham a luz. Deus a tirou de vocês. A coluna de fogo moveu. Cada vez que a coluna de fogo movia, a igreja se movia com ela. E quando Lutero organizou fora da Igreja Católica, sua própria igreja, a coluna de fogo se moveu e Wesley foi junto com ela. Wesley se organizou e fez a sua denominação, e a coluna de fogo moveu e os nazarenos se foram com ela. Os nazarenos se organizaram. E a igreja de Deus seguiu com ela. E disseram que eles não eram uma denominação, mas eram. Então o que aconteceu? A coisa seguinte aconteceu, os pentecostais viram o fogo e seguiram. E o que vocês fizeram? Uma doutrina de línguas e organizaram isto, todos tiveram que falar em línguas antes de receberem o Espírito Santo, então Deus se moveu e vos deixou onde vocês estão. O que aconteceu com vocês, unicistas? Vocês encontraram o batismo no nome de Jesus. Vocês fizeram uma doutrina disto e se separaram do restante disto, e Deus se moveu e vos deixou assentados aí. Correto. O que aconteceu com vocês da Assembleia de Deus, o Velho Concílio Geral? Vocês fizeram uma organização da sua, e Deus moveu e vos deixou assentados, agora vocês não são nada mais senão frios, um grupo formal como o restante deles é. E a coluna de fogo seguiu em frente.
Aleluia! Todas as mesas estão cheias de vômito. Veja a ceia do Senhor. Ora, estão mesmo agora no lugar que tomavam o velho pão. E o pão tinha que ser feito sem fermento. E eles o passam para pecadores, fumantes de cigarros, prostitutas, meretrizes, desde que tenham seus nomes no livro. E vocês batistas chamam isto até mesmo de comunhão privada. Agora, vocês batistas exultam um pouquinho e Deus tirará sua corneta. Isto é exatamente certo, vocês não serão capazes de tocá-la. Comunhão privada, vocês se separam, parecendo serem mais santos. Recordem, este é um tabernáculo batista. E isto é o que você recebe, vocês se organizam. Oh, você diz, nós não somos uma organização. Sim, vocês são. Claro, vocês são. Você diz, nós somos uma congregação. Sim, a todos que entram pela porta e ensinam exatamente da maneira que vocês creem, está bem. Mais um. Você não o coloca para fora, mas você o excomunga da sua irmandade. E isto é exatamente certo. Oh, você tem uma maneira de fazer isto. Pela mesma forma tem Deus uma maneira de fazer isto. Mas a igreja de Deus seguirá em frente, a coluna de fogo não suporta aquilo, todas as mesas estão cheias de vômito. Agora ouçam. Agora isto vai te chocar por um momento. Ouça enquanto leio a palavra. Quem era este? O profeta Isaías, todas as mesas estão cheias de vômito, então não há nada limpo. Simplesmente cão comendo cão. Vão à igreja, e mulheres com seus cabelos cortados, usando shorts, saem e veem os homens descendo a rua, cortando o gramado. As mocinhas desejam ouvir alguém dar aquele assobio de bulldog ou de lobo, seja o que for, vocês sabem, ó irmão Branham assobia, Ed. Ó, vocês acham que são bonitinhas, não acham? E vocês homens que andam pela rua com um charuto na boca, e na junta são diáconos. Vocês se parecem mais com um touro bêbado do Texas. Então você acha que é alguém. E isto é certo. Não é de se admirar que todas as mesas saem e tomam a comunhão e agem como se fossem alguém, e trapaceiam, roubam e mentem durante a semana. Qual é o problema com vocês? Todas as mesas estão cheias de vômito. Oh, eu participo da ceia do Senhor. Claro, nós fazemos isto em nossa igreja. Jesus disse que ele nos levantaria nos últimos dias se tomássemos a ceia do Senhor. Mas aquele que comer e beber indignamente, comerá e beberá condenação para si próprio, não discernindo o corpo do Senhor. Por isto há muitos fracos e doentes no vosso meio e muitos estão mortos. Velhas igrejas, mortas e formais, o Espírito de Deus saiu de você e a coluna de fogo não está mais ali. Você negou a cura divina. Você negou a ressurreição. Oh, você diz, oh, ele ressuscitou dos mortos historicamente. Mas que tal ele ser o mesmo hoje se ele ressuscitou dos mortos? Você diz, ah, aquilo não é assim. Agora, aí está você. Você tem a ressurreição da maneira que você a deseja, e Deus a tem da maneira que ele deseja. Mas a coisa é, a Bíblia diz, ó que sabemos é a verdade, que ele confirmaria a palavra e, as coisas que faço também as fareis, e eu estarei convosco até o fim dos séculos. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Isto é o que a palavra diz. Agora o que é o sábado? Todas as mesas estão cheias de vômito e nenhuma limpa. A quem se ensinaria a ciência? Não a ciência do mundo, a ciência espiritual. A quem ele ensinará a ciência? Quem fará ele compreender a doutrina? Oh, bendito seja Deus, a nossa organização não crê nisto. Eles não concordam com isto, importa o que a sua organização crê. O que diz a palavra de Deus sobre isto? Ah, bem, nossos pastores, sabe, são cultos. Oh, claro. Certo, tem tanta cultura que deixaram Deus fora disto. Realmente, pois você pode lhes dizer a palavra e eles sairão por aí e dirão, bem, eu não creio nisto a não ser deste modo. Oh, coisa efeminada, deixe-me lhe dizer algo. Veja aqui, quem pois se me ensinaria a ciência? Ao desmamado, e ao arrancado dos seios. Outro dia, um vizinho meu veio e disse, Billy, um certo pastor aqui na cidade, a pessoa mais amável que já se viu. Disse, minha esposa e eu estávamos assentados de pijamas, mais ou menos à meia-noite, e aquele pastorzinho chegou e ele, tomou um cafezinho conosco e o levamos até a casa do outro vizinho, e ele estreitou a mão deles. Eles estavam jogando um baralhozinho e ele se assentou e jogou com eles.
disse, ó, ele é o sujeito mais social que tenho visto. Disse, ó, nós gostamos dele. Não o deixaríamos por nada. Eu fiquei ali parado um pouquinho, eu pensei, e então? Disse, ó, você não acha que cada igreja precisa de um homem assim? Eu não pude responder aquilo. Ele disse, em outro lugarzinho, disse, eles tinham um lugar tão amável. Este ministro e sua esposa, um pessoal amável, saem e trabalham com as crianças de tal forma que tem até uma escola bíblica. E disse, eles simplesmente tinham tantos, simplesmente encheram o lugar com criancinhas. Disse, puxa, ele pode contar todos os tipos de historinhas para as criancinhas. Eu disse, isto é bom. Isto é muito bom. Eu voltei. Eu acabava de chegar do Canadá, e eu pensei, aqui estou. Meu povo. Qual é o problema comigo? Eu não faço aquilo. Continuarei lavando o meu carro. Eu pensei, Deus, estou ficando velho, e aqui estou. E eu tenho chorado, tenho implorado, e tudo que recebo é uma grande blasfêmia. Seja o que for, deixe alguém dizer algum ruim a seu respeito, o velho santo rolador, algo assim. E eu pensei nisto, e uma voz veio a mim, disse, está bem se aquele homem está fazendo aquilo, mas eu nunca te chamei para fazer aquilo. Eu te chamei para tomar a espada e se colocar ali como Josué e desafiar, irmão. Não perdendo tempo com alguma velha sociedade ou alguma igreja organizacional, mas desafiar o diabo. De pé na frente, fazendo o certo, certo e o errado, errado. Pregar a palavra e encontrar quem tenha fé para crer nisto. Colocar isto ali. Comecei a apressar com o carro, o tempo todo lavando, eu disse, obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Me senti bem então. Está bem, senhor, segurarei nisto um pouco mais forte e eu quero morrer com isto em minha mão. Quem pode fazer conhecida a doutrina? Ouçam, mesas cheias de vômito, ao desmamado, e ao arrancado dos seios. Observe. Porque é mandamento. Como aquele, mandamento sobre mandamento, regra sobre regra, um pouco aqui, um pouco ali. Pelo que por lábios estranhos e por outra língua, falará a este povo. Ao qual disse, este é o sábado, daí descanso alcançado, e este é o refrigério, mas não quiseram ouvir. Assim pois a palavra do Senhor lhe será, alguém pregou isto, sobre mandamento, regra sobre regra, um pouco aqui, um pouco ali, para que vão e caiam para trás, e se quebrantem, e se enlacem, e sejam presos. O que é o repouso? Quando veio o repouso? Quando as pessoas falaram em outras línguas e tinham lábios trêmulos, eles não falaram nada, eles tremiam. Quando aquilo aconteceu? No dia do Pentecostes, quando o Espírito Santo veio. Aquele é o descanso, o Espírito Santo. Jesus disse, vinde a mim todos os que estão cansados e oprimidos e eu vos aliviarei. Eu lhes darei vida, vida eterna, a Zoe, a própria vida de Deus. Deus entrará em vós e será parte de vós. Ele vos dará um nascimento e vos fará um filho e uma filha. Agora, observe, aquele era o terceiro descanso que ele dava. O primeiro, em Deus o recebeu de sua obra. Segundo, em Israel o recebeu na lei. Terceiro, a igreja recebeu aquilo como parte de Deus. Três é o número da vida. Quantos sabem disto? Cada vez que você vê três, é vida. Observe, quando Deus criou a terra, no terceiro dia houve vida. Quantos sabem disto? No terceiro dia, houve vida no terceiro dia da criação. A Trindade, o Pai estava acima do povo numa coluna de fogo, o Filho era o homem que falava com o povo e os preparava, o Espírito Santo era o terceiro passo, o Espírito Santo era Deus no povo. Vida, Pai, Filho. O descanso de Deus, o descanso de Israel, e o descanso da igreja. A guarda do sábado. Então, se você não recebeu o Espírito Santo ainda, você ainda não entrou no descanso de Deus. Você não tem que dizer, eu não poderia, eu quero fumar. Eu, simplesmente não poderia fazer isto, eu sou um cristão. Eu realmente não quero beber, mas eu sou um cristão. Eu simplesmente não posso. Não quero beber, mas mesmo assim eu gosto. Se você cobiçar as mulheres, se você fizer todas estas coisas que não são de Deus, você ainda não alcançou aquele período de descanso. Você nunca entrou no seu descanso. E quando você entra neste descanso, você cessa com suas obras mundanas como Deus cessou das suas. Por quê? Você é parte de Deus, você descansará eternamente. Aí está você.
Este é o sábado. Vinde a mim, todos vós que estáis cansados. Hoje ele determinou um certo dia, após tanto tempo, em Davi, quando ouvirdes a sua voz não endureçais os vossos corações. Somente uma ou duas palavras mais aqui agora, ouçam atentamente, porque aquele que entrou no repouso de Cristo, a vinde a mim todos os que estão cansados e oprimidos, ele próprio repousou de suas obras, como Deus das suas no sétimo dia. A sua pode ter sido no terceiro ano, no quarto ano, no quinto ano, seja o que for, você repousou das suas obras como Deus fez das suas, eternamente. Você não deseja mais as coisas do mundo, o mundo está morto para você. Agora, o verso 11 agora, atentamente, e procuremos pois entrar naquele repouso, não neste, mas naquele, para que ninguém caia no mesmo exemplo de desobediência. O que é isto? A coluna de fogo está aqui. O anjo do Senhor está conosco. Ele está fazendo as mesmas coisas que ele disse que faria. E as pessoas tropeçam por aí e dizem, agora. Ah, bem, eu acho que isto não tem importância. Isto é muito bom. Ah, eu acho que não tem problemas. Tenha cuidado para que você não caia no mesmo laço de incredulidade. Receba isto de todo o seu coração. Observe, porque a palavra de Deus, não a doutrina da igreja, a palavra de Deus é viva, e eficaz, mais penetrante do que espada alguma de dois gumes. Ouçam, penetra até a divisão da alma, e do espírito, e das juntas e medulas. Ouçam, e é apta para discernir os pensamentos e intenções do coração, ou o que foi isto? O Espírito Santo pode vir e dizer, você fez tal e tal coisa, e você fez isto e aquilo, e você tem este tipo de enfermidade e aquele, se você fizer isto corretamente, você fará aquilo. Vem. Discerne os pensamentos. E as pessoas dizem, o que é aquilo? Ora, é telepatia mental. Ora é, ele é um leitor de sorte. Vem o que eu quero dizer? É um perverso, velho mundo de adultério que não conhece a Deus. Vivifica, junto, mais poderoso do que uma espada de dois gumes, e discerne os pensamentos e as intenções do coração. Agora o que é isto que conhece as intenções do coração? Deus. Tu disseste. Bem, a Bíblia disse, a palavra de Deus. A palavra de Deus é Deus. No princípio era o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus. E o verbo foi feito carne e habitou no nosso meio. Deus discerne os pensamentos. Abraão tinha as suas costas viradas, e então? Deus tinha suas costas viradas para a tenda, e Sara riu. E Deus virou e disse, o que fez Sara rir? Um discernidor dos pensamentos do coração. Eu quero que isto penetre mais um pouco, irmão Branham faz uma pausa, Ed. Então quando aquele tipo de ministério levanta, que Deus prometeu no último dia, o que aconteceu? Telepatia mental. Não chamaram ele mesmo, o senhor de Beelzebu? Ele disse, se eles chamaram o mestre da casa de Beelzebu, quanto mais chamarão eles os seus discípulos? Eu vos amo. Isto mostra que vocês estão o suficiente interessados, você não tem que vir até um edifício de ar-condicionado para ouvir o evangelho. Você está o suficiente faminto para chegar a um lugar como este. Deus nunca nos deixou construir nada a não ser isto. Nós amamos isto desta maneira, um simples, pequeno e velho barracão, mas esta é a maneira que amamos isto. Deus não habita em deslumbramento, Deus habita em humildade. Nós amamos isto assim. Estamos felizes por ter vindo, e você está também, para assentar num lugar como este. Não importa com quem te esteja, o quanto você soa no seu terno novo, no seu vestido novo, isso não faz nenhuma diferença, você está ouvindo a vida eterna, a palavra de Deus que conhece as intenções do coração. A coluna de fogo que pairava sobre os filhos de Israel, está pairando aqui nesta noite. Eu poderia desafiar isto, e não há um homem que poderia se colocar aqui sob o poder do Espírito Santo sem que Deus o despisse lhe dizendo tudo o que ele foi. Correto. Aí está você. O que é isto? O que é isto? É o mesmo Espírito que dirigiu os filhos de Israel ao seu descanso e eles caíram por causa da incredulidade. Não caia. Esta é a última chance. Pai, Filho e Espírito Santo, a vida vem dali. Justificação, Martinho Lutero, continua uma forma de religião. Santificação, Martinho Lutero. João Wesley. O batismo com o Espírito Santo, vida. Justificação é crer. Santificação é limpeza. O Espírito Santo é o enchimento, vida. Não através da era luterana, eles tinham isto em uma forma. Não através da era de Wesley,
eles tinham isto numa forma. Mas está é a era quando o Espírito Santo vem ele mesmo. E se você não recebeu isto, como você, pode você crer em milagres? Aquilo toma Deus em você para crer. Você age como Deus. Você sabe como Deus. Você pensa como Deus. A Bíblia diz que vocês são amadores, pequenos deuses. Jesus disse assim: pois você é parte de Deus. Exatamente como sou um pequeno Brânion, e vocês são pequenos. Seja quem forem vocês, porque seus pais têm esse nome. A natureza que você tem é porque os seus pais são assim, porque você nasceu deles. E a razão pela qual você crê em Deus e crê nos milagres e sinais e maravilhas, porque vocês são filhos e filhas de Deus. Você recebe vida. A vida vem em terceiro lugar. Está bem, Jesus estava no monte, onde ele ia ele. Tomou Pedro, Tiago e João, três testemunhas. Três é o número da vida. Entenderam isto? Amor, alegria, paz. Agora, vamos rapidamente até o final do capítulo. Rápido enquanto lemos, porque a palavra do Senhor é viva e eficaz, do que espada alguma de dois gumes, discerne até mesmo as intenções do coração. E não há criatura alguma encoberta diante dele, antes todas as coisas estão nuas e patentes aos olhos daquele com quem temos de tratar. Irmão, não há nem mesmo uma mosca que poderia pousar num poste ali sem que ele o soubesse, tudo se encontra aberto. Irmão, ele sabe de tudo que você sempre fez, cada pensamento que você já pensou. E isto é o que ele é. Nós cremos nele assim. E quando Deus entra em nós e se estabelece na igreja, ele coloca dons e coisas na igreja para operar o seu ser. Se Deus é aquele Deus infinito, então ele cura o enfermo, ele pode levantar os mortos, ele pode limpar os leprosos, e fazer com que os cegos vejam, ele pode dar visões, ele pode fazer todos estes tipos de coisas, operando através de sua igreja porque é Deus em você. Aí está a igreja. Como aquela igreja se torna uma igreja? Unindo-se a ela? Não, Senhor. Estreitando as mãos? Não, Senhor. Através do batismo na água? Não, Senhor. Se fazendo membro? Não, Senhor. Como nós obtemos isto? Através de um Espírito somos todos batizados em um só corpo. Aí está você. Romanos 8 horas e 1 minuto, portanto não há agora nenhuma condenação. Nenhuma condenação mundana, eles não podem te acusar de nada. Não há nenhuma condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Aí está você. É assim que julga o seu cristianismo. É assim que você sabe se você entrou no descanso, o mundo não te incomoda mais. Claro. Você vê isto, se afasta disto. Você tem algo melhor do que aquilo. Aí está você, nenhuma condenação. É assim que entramos no corpo. E você está seguro para sempre. Assim diz a Bíblia. Veja aqui em Hebreus, capítulo 10, ele disse: pois onde há ofertas de bois e sacrifícios, cada ano se faz comemoração dos pecados, porém este homem, através de um sacrifício. Bendito seja o seu santo nome, pois através de um sacrifício ele aperfeiçoou para sempre. Aleluia! Não para o próximo reavivamento, mas para sempre. As coisas velhas passaram e tudo se fez novo, estamos andando na luz, a bonita luz. Os pássaros cantam diferente. Assentado aqui, olhando para esta pequena alcoólatra, há cerca de 5 anos atrás, eu acho, Rosella, com os olhos achatados como de morcego, andando pelas ruas de Chicago, bêbada, cambaleando, entrando em cada tipo de pecado que havia ali, bêbada em tudo que ela poderia estar. E uma noite, o Espírito Santo que vivifica, mais poderoso do que uma espada de dois gumes, disse: mulher, você é uma alcoólatra. Aleluia! Se aquilo não é o mesmo Deus que estava lá atrás, o qual sabia que Sara tinha rido atrás dele, eu não sei o que ele é. Lá na audiência para outra mulher. Ela saiu e foi até ali. Disse: você é uma viciada em drogas. Como ele discerne as intenções da mente? E um grande ministro aristocrático que estava sentado ali, que tem um evangelismo ao redor do mundo, com suas mãos cruzadas para trás, vestido de camiseta, pensava que nós não o reconheceríamos, como se pudesse se assentar numa reunião como aquela e Deus não revelar quem eram. Assentados ali com uma aparência diferente, como se eles fossem outra pessoa. O Espírito Santo sabia quem era eles. E eles assentados ali, em seus corações, pensavam que isto era telepatia mental. Não sabem mais a respeito de Deus do que um hotentote saberia sobre um cavaleiro egípcio.
e isto é correto. Eles conhecem isto pela letra, mas não pelo espírito. A letra mata, mas o espírito vivifica. É isto, esta é a ideia. Viva, mais poderosa do que espada alguma de dois gumes, discerne os pensamentos do coração. Poulson. Observe, e não há criatura alguma encoberta diante dele, antes todas as coisas estão nuas e patentes aos olhos daquele com quem temos de tratar. Visto que temos um grande sumo sacerdote. Ouçam agora, aos enfermos. Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Reter firmemente, aquilo não significa somente continuar testificando. Se você não viver a vida, você não retém firmemente. Você está vivendo uma coisa hipócrita. Você, é melhor você estar fora e simplesmente dizer que você é um pecador e esquecer isto. Não professe ser um cristão vivendo outra coisa, você será a maior pedra de tropeço que o mundo já teve. Se você é um pecador, admita isto e, siga em frente, acerte com Deus. Se você é um cristão, retenha firmemente sua confissão, fique ali. E observe isto agora, eu desejo encaixar isto antes de sairmos, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado, ouçam. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Bendito seja o nome de Deus. Ouçam, batistas, presbiterianos, luteranos. Vocês vão me fazer esta pergunta, em Abraão creu em Deus, e isto lhe foi imputado pela justiça. Eu sei que é aí onde você sempre vai. Isto é verdade. O que mais pode o homem fazer a não ser crer em Deus? Isto é exatamente correto, isto é tudo o que ele pode fazer. Mas quando Deus conhece aquela fé, ele te dá o Espírito Santo. Agora o que eu faço, irmão Branham? Eu grito? Não é necessário. Falo em línguas? Não é necessário. Você pode gritar e falar em línguas ambos, e continuar vivendo como um pagão, você continua cobiçando as mulheres, você pode continuar fumando e bebendo e tudo mais. Eu já vi pessoas falarem em línguas e saírem dali e fazerem o negócio mais sujo e mais trapaceiro que já se viu. Eu já os vi gritar e chorarem falsas lágrimas e roubarem qualquer coisa que você possua. Já os vi saírem e cada moça que passa pela rua, eles olham. Ó, este é um bom sinal que você não recebeu isto. E isto é certo. Mas, irmão, quando você passa da morte para a vida, todas estas coisas se tornam morte, e você é uma nova criatura em Cristo Jesus. Se você ver algo errado, você orará por isto, em Deus, tenha misericórdia. E se você vê problemas, em vez de sair e ir tagarelar e piorar a coisa, você tentará chegar até a pessoa e consertará isto e cortará aquilo rapidamente. Este é o Espírito de Deus em você. Se você comete um erro, você está sujeito a elas. Se você comete um erro, você o corrigirá rapidamente, não deixe o sol se pôr sobre sua ira. É assim que você saberá que você passou da morte para a vida, você tem amor, paz, alegria, benignidade, bondade, é gentil e paciente. Nós temos um sumo sacerdote assentado no céu, pronto para fazer intercessões sobre nossa confissão. O que é isto? Foi quando Jesus voltou ao Logos, a coluna de fogo que dirigiu os filhos de Israel, colocados na presença daquelas grandes fontes, arco-íris de luz sai, os sete espíritos perfeitos, um espírito perfeito do amor. Agora, observe. O primeiro é o amor perfeito, este é o amor de Deus, puro e inadulterável. O seguinte, vem ali, é o amor, filéio, este é o amor que você tem pela sua esposa e os seus filhos. O outro, vem depois daquilo, é o amor da cobiça. O outro é o amor ímpio. E isto vai indo até se tornar imundo, simplesmente segue pervertendo, pervertendo. E tudo que teve um princípio tem um fim, e tudo aquilo será tirado imediatamente e não terá mais lembrança de tudo, e chegará de volta ao perfeito, um dia. E a única maneira. Você não pode parar aqui embaixo na metade do caminho, você sobe aqui. Você tem que chegar até o fim confiando, descansando completamente na salvação que Jesus Cristo te deu, através da fé. Há um espírito de honestidade que vem de Deus, esta é a fonte. A fonte de Deus, isto é a honestidade. O seguinte é o homem que faz uma boa ação para o seu vizinho. O seguinte é o sujeito que você tem de ficar de olho nele. O seguinte é o sujeito, é um ladrão. O outro sujeito seguinte é um assassino ladrão. Veem como isto vai se pervertendo? Mas todas estas coisas falam da verdadeira. Isto é o que eu digo, cada vez que você vê uma pessoa que é.
Você vê um casalzinho descendo a rua, se amando. Talvez eles tenham 80 anos de idade. Isto simplesmente fala que no céu há um casal jovem que os representa, no céu. Se este tabernáculo terreno for dissolvido, nós temos um ali. Se você vê um homem que está fazendo trapaças, roubando, mentindo, simplesmente recorde, sua parte está esperando por ele no inferno, seu lugar é onde ele será atormentado na presença de Deus e dos anjos santos, com fogo e enxofre. Ele será atormentado ali. Não para sempre, ele não pode ser atormentado para sempre. Para sempre não significa todo, por todos os tempos. A eternidade é para sempre, a eternidade é, não tem princípio ou fim. Mas para sempre é um espaço de tempo. A Bíblia diz para sempre, conjunção, sempre. Jonas disse que ele esteve no ventre da baleia para sempre. É um espaço de tempo. Mas veja, há somente uma vida eterna, e está é Deus. E se você for atormentado para sempre e nunca puder morrer, então você tem vida eterna. Você não pode ser atormentado para sempre, você pode ser atormentado por 100 milhões de anos na presença de Deus e dos santos anjos, com fogo e enxofre, eu não sei por quanto tempo ele diz que será. Mas isto finalmente tem que chegar a um fim porque isto teve um princípio, e somente Deus tem vida eterna. Aquele que ouve as minhas palavras e crê naquele que me enviou, não tem vida para sempre, ele tem vida eterna. Aquela vida que começa, não sozinho aqui, mas todo o caminho lá em cima, vida eterna, azoi. A própria vida de Deus desce e habita no homem, e ele é eterno com Deus e não pode morrer. Isto é o que a palavra diz. Simplesmente pense nisto. Há duas vidas eternas? Você não poderia responder isto, poderia? Há uma vida eterna, e esta é a vida de Deus. Este outro tipo de vida, não importa o que seja, ela tem um fim. E tudo que tem um começo tem um fim. Mas tudo que não teve princípio não tem fim. E Deus disse que ele nos daria a vida eterna, sem começo. Nós éramos simplesmente parte dele. E realmente a vida que está em nós, não foi trazida aqui através da natureza humana. A natureza nos dá um espírito, mas aquele espírito morre e nós ficamos com o espírito de Deus. Glória a Deus! Era Deus um homem? Certamente! Façamos o homem à nossa própria imagem. O que era Deus? Uma teofania, um corpo. E ali Deus, o homem foi feito daquela forma e foi colocado no jardim, mas não havia ninguém para lavrar o solo, nos sentidos. Então ele criou o homem do pó da terra na vida animal, e aquele homem lavrou o solo. E o homem caiu através da transgressão. Correto. E Deus, a teofania, desceu e foi feito carne e habitou entre nós para redimir o homem. Então não há nada que você poderia fazer. Para começar, você é um pecador. Você é formado em iniquidade. Você é nascido em pecado, veio ao mundo falando mentiras. Você nasceu aqui neste mundo através do desejo sexual de seu pai e sua mãe, e você está simplesmente tão destinado ao inferno quanto você pode estar, não me importa o que você faça. Você nunca deve mentir, roubar, guardar cada mandamento e tudo mais, e você irá para o inferno como a andorinha vai para a sua caixa. Mas a única maneira pela qual você pode viver outra vez, é aceitando o Espírito Santo, a vida eterna de Deus. O que te fez ser o que você é? No princípio, quando o Espírito Santo formou sobre a terra, não havia nada a não ser erupção vulcânica, uma florzinha de Páscoa surgiu. Deus disse, aquilo é bonito, simplesmente continue formando. As flores cresceram. As árvores cresceram. Os pássaros voaram do pó. Os animais vieram. O homem veio. Agora, como foi feito? Através da formação do Espírito Santo, juntando estes materiais, um potássio, cálcio, fazendo as flores, fazendo o animal, te fazendo. E agora, você tem livre arbítrio, Deus volta para você e diz, ouve minha voz. Não endureçais vossos corações como foi no dia da provocação. Aqui ele desce, prega a palavra. O evangelho pregado a eles não era, não tinham fé nisto, então isto não lhes fez nenhum bem. Eles ouviram isto, mas eles não creram nisto. Deus desceu e ele lhes mostrou a coluna de fogo, mostrado através de seus profetas, sinais e maravilhas, ele estava com ele. Eles não creram nisto. Oh, eles gostavam de ver os milagres. Eles gostavam de ouvir o profeta. Mas crer naquilo, eles não queriam. Suas vidas provaram que eles não criam. Agora, ele disse, não sigam aquele exemplo de incredulidade. Pois neste último dia, para a igreja gentia, Deus apareceu outra vez, o mesmo sinal, a mesma maravilha, a mesma coluna de fogo, vindicada, provada.
Não endureçais vossos corações e caiam em tentação na incredulidade, pois apodreceremos na terra e isto será tudo. E quando o Espírito Santo bate em seu coração, após muito tempo quando ouvirdes minha voz, não endureças seu coração, diga, filho meu, esta é a verdade. Não olhe no mensageiro, ouça a mensagem. Creia nela. Não endureçais vossos corações como nos dias da provocação. Quando ouvirdes sua voz, não endureçais o vosso coração. Então você diz, sim senhor, eu creio. Então vocês entraram na vida, o Espírito Santo entra em você. O seu velho espírito morre, o que te faz cobiçar e odiar, e a malícia e a inimizade, e ódio e todas as coisas morrem. E você fica cheio de amor, alegria, paz. Descanso. Não importa como o vento sopra, está bem. Minha âncora segura dentro do véu. Através de cada grande temporal e tempestade, minha âncora está segura dentro do véu. Pois em Cristo, a rocha sólida eu me firmo, todos os outros terrenos são areias movediças. Aí está você. Ed Pruitt, como ele escreveu aquele corinho famoso. Todos os outros terrenos, todas as denominações, todos os credos, todas as doutrinas acabam. Cristo. Você diz, bem, eu conheço a Bíblia. Você não tem vida conhecendo a Bíblia. Eu conheço o meu catecismo. Você não tem vida conhecendo o seu catecismo. Bem, eu sou cristão. Você não tem vida professando o cristianismo. Você tem vida conhecendo o. Conhecendo o, você tem vida. Então você entra em seu descanso, você cessa com suas obras como Deus das suas. Você é feito um filho de Deus, um participante de Deus. E se aquele Espírito Santo te súplica, e você súplica de volta e diz, sim, Senhor. Ou sussurra. Sussurra, vinde a mim, todos que estão cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. E você diz, ah, eu sou jovem. Eu tenho. Oh, meu pastor não. Tudo o que tenho que fazer, vem. Você nunca encontrará isto. Mas quando você diz, sim, meu senhor, eu ouço a sua voz. Eu não endureço o meu coração. Não importa, senhor, isto é a tua palavra e eu creio em ti. Toma-me Jesus exatamente como sou, sem objeção, mas que o teu sangue foi derramado por mim, e então eu prometo, eu crerei, ó Cordeiro de Deus, eu venho. Coloque suas mãos sobre sua cabeça moribunda, diga, Senhor, sou pecador e tu me chamaste. Todo o que o Pai tem me dado virá a mim, e eu o levantarei nos últimos dias. Sim, Senhor, eu venho. Eu não endureço o meu coração como eles fizeram na provocação, eu realmente creio. Então o que ele faz? Ele lhe dá a sua vida, a Zoe, vida eterna. E se Deus nos pode levantar do pó da terra, de onde viemos? Viemos do pó. Tudo o que você vê veio do pó. E se Deus pode me fazer o que eu sou hoje, simplesmente porque o seu desejo foi me fazer e me dar a oportunidade de encarar o Calvário e fazer a minha decisão, e eu fiz minha decisão e crie nele, quanto mais ele me levantará. Se ele me fez o que eu sou sem escolher, então eu tomei uma escolha e o tomei em. Quando ele estendeu suas mãos ele mesmo e jurou por si mesmo que ele me levantaria no último dia. Eu descansarei seguro, eu tenho descanso. Não porque eu adoro no domingo, não porque eu adoro no sábado, aquilo não tem nada a ver com isto. Eu adoro porque eu entrei em sua paz e descanso, ó paz, descanso, amor, alegria. Deixe a tempestade esforçar-se, a minha âncora está segura. Tem você aquela experiência, nesta noite, amigo meu que está sentado aqui neste tabernáculo quente? Vocês não vieram para me ouvir. Não, vocês vieram para ouvir a palavra. Ouçam, meu amigo. Agora se você não tem aquele descanso, você pode encontrar isto neste momento. Você não tem que vir até aqui no altar, assentando bem onde você está. Seja sincero e diga, Cristo, simplesmente fale ao meu coração. Eu sei que está quente. Eu estou simplesmente todo ensaboado, suado. Estou horrível. Mas, Senhor, na verdade eu posso estar suado de dor, pior do que isto, antes do amanhecer. E o médico pode balançar sua cabeça, dizer, é um ataque cardíaco. Ele morreu. Então, e aí? Então o quê? Quando o grande livro for aberto, e então? Você já ouviu aquele hino, e então? Quando aqueles que rejeitaram a mensagem, eles serão perguntados para apresentarem uma razão, e então? E então? Pense nisto agora, profundamente.
enquanto inclinemos nossas cabeças, pense nisto, enquanto daqueles que estão rejeitando a mensagem nesta noite, for pedida uma razão. E então? Quando o grande livro for aberto, e então? Quando aqueles que estão rejeitando esta mensagem nesta noite, lhes for pedido para que deem uma razão, e então? Nosso Pai Celestial, isto está tudo em suas mãos agora. Aqui está o verdadeiro sábado diante do novo. Aqui está o anjo de Deus, pelos últimos poucos anos tem detonado ao redor do mundo. Críticas e tudo mais têm tentado condenar isto mais, cada vez, tu provas ser Deus. O mundo científico, a Igreja Mundial. Estão eles cegos, Senhor? Talvez haja alguém aqui nesta noite que gostaria de receber sua visão para andar, e não tentar a Deus como nos dias da provocação, não procurar tentá-lo em ser bom nos domingos, ou guardar um determinado dia, ou um determinado credo, ou pertencer a uma determinada igreja mais que gostaria de vir e ser circuncidado no coração e receber o Espírito Santo, e eles o querem. Pela fé agora, eles estão tentando aceitá-lo em seus corações. Eles estão tentando encontrar graça contigo, Senhor. Oh, eles podem ter falado em línguas, eles podem ter gritado. Eles ainda têm o mesmo velho temperamento. Eles ainda têm a mesma velha malícia. Eles continuam a mexericar e a falar, e a fazer coisas que eles não deveriam fazer. Eles não querem aquilo, Senhor. O que será então quando aquele grande livro se abrir? Porém, disse, os tais não entrarão no reino. Sede, portanto, perfeitos, como vosso Pai que está no céu é perfeito, qualquer coisa sem isto não entrará. Eles estão totalmente confiando, nesta noite, no crucificado? Se não, Senhor, que eles possam fazer aquele sim eterno, neste momento. Dizerem, Senhor, eu, sem emoção, mas eu simplesmente sinto algo lá embaixo no meu coração, aquele algo está me dizendo, eu posso fazer isto neste momento, através de tua graça, e estou agora te aceitando como meu salvador pessoal. Eu, estou rejeitando todas as coisas do mundo, e estou, quero entrar no teu descanso. E eu creio que estou fazendo isto neste momento. Eu creio que o Espírito Santo está me trazendo para aquele lugar. Enquanto cada cabeça está inclinada. Sentem todos dessa maneira neste momento? Levante sua mão, o Espírito Santo está me trazendo a um lugar onde eu não farei mais mexericos. Deus te abençoe. Eu não farei as coisas. O meu mau humor acabou. Eu posso viver em paz e alegria benignamente, de agora em diante. Eu creio que Deus está falando comigo neste momento para que eu possa fazer isto de agora em diante, através da sua graça. Você gostaria de levantar a sua mão? Deus te abençoe. Ah, jovem senhora. Alguém mais? Eu agora creio. Não o provoques como no dia da provocação. Não pense porque nós vamos à igreja no domingo ou guardamos o sábado. Paulo disse, vocês que guardam os dias ou luas, e assim por diante, eu vos temo. A lei tendo uma sombra de boas coisas por vir e não a própria imagem da coisa, nunca pode fazer o adorador perfeito. Mas Cristo te faz perfeito, perfeito diante de Deus. Ele tira o seu pecado, tira a condenação de você, te dá o seu amor e alegria. Entraria você no descanso agora? Alguém mais levantará sua mão, dizendo, eu fiz aquilo. Deus te abençoe, homem assentado à minha direita. Entrando em seu descanso, pense nisto agora. Oremos, exatamente como estou, Senhor, sem uma objeção, não sou bom. Nada posso oferecer a Ti, a não ser minha velha e gasta vida pecaminosa. Tu me receberás? Limparás? Libertarás? Porque eu prometi, eu crerei. Ó Cordeiro de Deus, eu venho. Eu agora venho crendo que agora passei da morte para a vida. Porque, bem aqui no meu lugar, eu Te aceitei como meu Salvador e sinto paz em meu coração. Cinco levantaram suas mãos. Há outro que sente desta maneira? Levante sua mão. Se não és cristão, aceite-o agora. Se você confessa ser um cristão e não o tem sido, você ainda é um pecador, não importa a vida que você teve ou como você tenta fazer. O que você faz não é aceitável. É o que ele fez. A sua própria justiça não é aceita. Se você parou de fumar só porque você disse, bem, é melhor eu parar de fumar porque eu confesso o cristianismo. Deus não aceita isto. Se você parou de cobiçar as mulheres simplesmente porque você está fazendo a si mesmo fazer isto, Deus não aceita isto. Isto é algo que você faz, isto é obra. É a graça que te salva. Tem Deus vindo a você e tirado toda a coisa de você? Esta é a coisa seguinte.
Você diz, eu me uni à igreja e então eu tive que parar com estas coisas. Deus não aceita isto, nada que você possa oferecer, Ele somente aceita o que Cristo dá. Ele te dá vida eterna, e tira isto de você. Receberá você isto, do mar tempestuoso e bravio, venha, ancore sua alma no porto de descanso, e diga, o meu amado é meu. Eu ancorei minha alma. Está bem, vocês que levantaram suas mãos. A mensagem acabou agora. Vamos simplesmente adorar agora. Não velejarei mais nos mares bravios, a agitação pode varrer sobre as profundezas da tempestade bravia, em Jesus estou sempre seguro. Todos agora, em adoração, ancorei minha alma no porto de descanso, sábado, não velejarei mais nos mares bravios, a agitação pode varrer sobre as profundezas da tempestade bravia, em Jesus estou sempre seguro. Brilhe em mim. Fique em liberdade, feche os seus olhos. Sente aquele dócil espírito? E isto é adoração. A mensagem terminou, isto é adoração, deixe a luz do farol brilhar em mim, ó, brilhe em mim, ó Senhor, brilhe em mim, ó, deixe a luz do farol brilhar em mim. Quantos sentem muito bem? Levante sua mão. Aquele dócil e humilde espírito, é isto. Ser como Jesus, ser somente como Jesus, na terra eu almejo ser como Ele, através de toda a jornada da vida, da terra à glória, eu somente espero ser como Ele. Simplesmente adorem. E nós estamos na última era, outra não se espera, é melhor se preparar. Era preciso um profeta nesses dias, com a mensagem de Elias para tudo restaurar. Era preciso um profeta nesses dias, com a mensagem de Elias para tudo restaurar.